Meu cheirinho com a espingardinha de chumbinho dele. Todo equipadinho. Pedro foi pra casa da minha mãe. E a gente tá vindo aqui pros lados do Cascudeiro. Finalzinho de tarde, agora já são quase 6 horas. O sol praticamente já se pôs, sim, tô bem. Já se pôs, né? O sol. Já. E aqui já tá começando a esfriar. Porque bem ali assim tem um brejinho, ó. E aonde tem esse brejinho geralmente esfria bastante. A gente vai num corguinho ali pra o Alex ver se consegue pegar uns peixinhos. Pra gente comer, fritar, né? E comer mais tarde. E eu já tô cansada. Por aqui mesmo? Por aqui mesmo? O mato tá fechando agora. Nossa, alivia tanta coisa. Bom demais isso aqui. Olha que agora a gente tá pisando praticamente no tapete que é só o matinho deitado. Tomar cuidado porque pode ter uns buraquinhos aí, viu, Luísa? Vai começar a atolar aqui. Chegamos aqui, estamos chegando, né, no corguinho. Olha aqui, gente. Que belezinha. Olha o pezão de buriti lá, ó. Olha aqui o corguinho. Olha aqui. Tem umas pedrinhas bem bacaninhas ali, ó. Olha lá. Como é que você fez isso? Porque lá no carro você já secou. Nossa, que água gelada. Você tá bagunçando isso, você não é bom. Ai. Cuidado. Eu já tô gravando. Eu tô colocando chinelo. Ai, ai. Tô caçando chinelo, na verdade. Vixe, nossa. Agora sim. Achou o chinelo? É desse jeito, você tira e a florzinha ainda continua aqui. Ele abre o portão da... Eu nem reparei. Essa gobinha.
Já chegamos aqui, né, mamãe? No Cascudeiro. Papai tá onde? Tá lá pegando lenha pra fazer a fogueira. Fazer a fogueira, né? Pois é, já estamos aqui. Passando um jornalzinho ali. Ali minha sogra, meu sogro tá ali também. E é isso aí. Daqui a pouco a gente vai jantar, vamos ali numa fogueirinha. E é isso. A gente vai dormir aqui nesse quarto. Tá ali meu cheirinho já ajeitando as coisinhas dele. Eu vou também ajeitar aqui essa cama, já estamos tudo espirrando aqui. Eu vou ajeitar aqui essa cama, vou tomar um banho. Já tudo ok aqui pra nós. Olha o que nós temos aqui agora. Já jantamos, todo mundo tá de boa aqui agora já, com a barriguinha cheia. Ai, tem uma fogueirinha aqui. Tá bem frio aqui agora. Aí temos uma fogueirinha aqui, olha só. Tá começando a pegar. Daqui a pouco ela tá bem alta, a gente vai sentar aqui e ficar aqui mesmo, bem de boa. Aí o banquinho. Aqui minha sogra, a Luísa. Já tô com uma blusinha de frio aqui, ó, porque tá frio que só. Vamos sentar por aqui. Aqui. Olha aí que beleza, gente. Chegar os pezinhos aqui perto. A garotinha também já tá bem vestidinha, né, mamãe? Tá frio, né? O bonitinho também já trouxe aqui um sofazinho, ó. Esse aqui deve ser parente daquele lá de casa. Um sofazinho de Buriti. Não é bonito? Coisa boa. É, coisa boa aqui, ó. Fogueirinha aqui. Meu cheirinho ajeitou pra nós aqui. Sacode essa faísquinha e pega a roupa aí. Olha a grandíssima. Ó, bicho aí, ó. Peraí. Daí. Isso, vai bem pra mim. Demorou. A bicha vai embora, meu filho. Cadê? Ela tá ali. Ela tá ali. Que moral! Você tá jogando em mim aqui? Amor, dá uma batida nela aqui, ó. Peraí, moço. Não tem como fazer com isso aí, não. Ela tá dentro do outro. Queimou, pai? Tá queimando. Cadê ela? Tá assando. Vocês estão bem na frente da sala aí. É doido, tira um vergonha agora. E eu peguei essa lenha aí. Pois é. Ela tava dentro. O quê? A lacraiona aqui, ó. Eu ia, né? Aqui. Ela tava fugindo, aí eu joguei ela aqui. Não sei Tá como é que vendo? papai teve coragem. Cadê?
Aqui nossa cozinheira, irmã Maria. Nossa, é só a mãozinha dela aí trabalhando. Tem aqui alguns preparos, vou fazer agora uma couve. Dia seguinte por aqui, a casa tá, ó, cheia. A casa tá cheia de gente no celular, ó. E ela tá filmando. Tô trabalhando aqui no celular. Olha, moça, não sei o que eu larguei. Vamos andando, que ali fora tem uma menineira. Um ventinho aqui. Aqui estão as crianças. Olá, crianças. Ixi, vocês estão numa animação terrível, né? É? O que foi que aconteceu? Tiraram o celular de vocês? Não? Eu tirei. Tirou, né? A roça é pra brincar. Justamente. Vamos brincar agora e aproveitar esse quintalzão aí, ó, pra vocês brincar, ó. Que pode. É, justamente. Exatamente. Né, Maria? Maria Luísa é a mãe. Então é isso aí. Aqui nosso almoço, aqui tem um arroz fresquinho. Aqui tá a couve que a irmã tá fazendo, ela vai fazer uma farofinha disso aqui. E aqui tem a abóbora com carne moída, uma delícia, delícia. Aí tem a rúcula que eu lavei, tá na geladeira. Já tá ajeitadinha lá. E é isso. Se você tiver de ruim nos andarilhos, ela ajeita tudo. Tratão. Tá bonito, né? Nossa. Pensou um caipirão aí? Então já almoçamos. Demos aquela descansadinha. Ele já vai, meu digníssimo ali todo com seus aparatos. A gente vai ali numa fontezinha. Tá aqui a Luísa, a garotinha. Ali tá minha sogra e lá é a casa. Ali tá meu caixa. Lá é a Pra ninguém vai casa. tanto. Aqui tem um monte de pés de manga. Várias árvores. Olha o tamanho daquela ali. Se fosse matou, e seu pai matou um tanto aqui que eles fazem lá. Olha o corguinho aí. Mata a vaca ou a planta. Aí a cruz de vez caiu em cima da bicha, caiu lá, né? Lá em cima ali. Também já era um deles. A bicha era bem bonitinha, não pode. Olha aí a árvore que eu falei. A grossura, Dá um cheiro de chumbinho. tamanho. Dá um cheiro de chumbinho ali, viu? Sim, senhor. Bem fresquinho aqui, tem muita sombra. Tem uma pessoa ali que tá querendo tomar banho de rio, mas não tem rio, né? Ela era só um corguinho. Só uma nascentezinha. Tá meio feio, né? Ah, na caixa, né? Na caixa de sua tia lá. Ajuda? Sim. Eita, eita. A barragem secou. Vamos por lá? Vamos botar por aqui. Vamos pro ramo. Alex, aqui também sai lá, né? Sai, bora por aí. Tá parando aí, né? Já? É porque ali não tem arame pra você atravessar, ó. Então vamos por aqui que não tem arame. Tadinho aqui, ó.
Voltando aqui, gente, nós estamos aqui na chácara do seu Jurandir, a gente está indo embora agora. A gente deu uma passadinha aqui para comprar algumas verdurinhas e eu vou mostrar para vocês aqui. A horta dele é bem bacana, bem bonitinha, bem organizadinha.